Aí deu. Ele voltou na vida, ele mexendo na mira. A mãe dele chamou ele. E aí ele ficou de idle. Você vê aquele spray lindo. Full control, my friend, full control. Ele vai morrer, se liga. Ele vai morrer fodamente ali, ó. Full control, my friend, full control. Isso que eu chamo de full control. Prepare to fight. Alright. Legal, do Alberetas. Play, my friend. Sim. Do Alberetas. Tec tec. Grenade out. Grenade out. Boa, Stormtrooper, posta mais posta. Tem um nego em cima da caixinha. Bomba escuro, vem. Tem um nego em cima da caixinha aí, Deus. Puta merda. Headshot. Perdeu a chance do ano. Ah, consegui. Me deixaram o cara matar, mano. What the fuck, nigga? Desert, nigga. Mano, não é A, caralho. Não é A, é B, caralho. O nego é retardo, é? Esse Snake Cam até que é legal. Olha isso! What the fuck? Ai, caralho. Ficou legal, mano, diga com a galera do pub. Um protege a defusa no carro, mano, no carro! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Boa. Caralho. O Carvalho tá tipo, eu defusei? Eu defusei. Prepare to fight. Ele nem me liga, hein? 5, 7, play. Turu, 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 turu. Tem um cara lá pro barro. First blood. Eu vou correr. Fundo. Com certeza deve ter fundo, cara. Eu tô com Voice Enable 1 ou impressão eu não tô, mano? O nego ficou na frente da minha granada, zica. Ainda falta um, mano, olha o cara lá. Olha isso, um tiro ele mata. Não! Não, ele vai catar você! Não. Aqui, não vai não. E yeah, aí, nega? Fark RJ. É melhor comprar Zeus do que eu ganho mais. Play. O cara vai avançar meio, ele sempre vai meio, eu vou... Nossa, tomei. Vou fundão, ó. Mesmo que tenha 300 mil nego, ó. Tá tudo bem. Porra! Surprise, motherfucker! Oh, what? Headshot. Nossa. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Nossa. Pô, Zeref, tem que pegar pique rambo lá já atirando, velho. É, então, eu saí atirando. Throwing smoke. Pokébola, vai! O nego veio tudo fundo. O nego não reparou esse Sly ainda. Agora ele reparou. Ele não reparou não, velho. Olha o tempo de reação dele. Um cachorro morto teria mais reação que ele. Melhor player. Ai, caralho. O fundo é o alto. Ah, bom. Caralho, tem varanda. Tem um na varanda. Buraco. Ela cabe. Como assim, velho? Double
Vem lá. Passa. Eu vou dar pra você. Vou deixar o oco nesse rabo. Se foram dois? Caralho, Zé. Deu pra fazer um frag move com isso. Eu vou ficar aqui na partinha do fundo. Quem passar vai levar. Ou você vai levar. O cara tem tanto medo de levar as vezes que nem dá graça. Vem, vem, monstro, vem. Zerap se escondeu ali atrás. LOL. First blood. Não sei o que a foda aconteceu ali, não. Já tem um que vai entrar meio. Se liga nisso. Eu vou chegar morrendo aqui. Double kill. Ai. Os nego foi seco em mim. 30 seconds until explosion. Ele vai buraco, ele não vai vir em porta. Ele tá porta, mano. Eu vou morrer pro cara que vai vir do escuro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Errou! Oh! Como assim, velho? A felicidade dele. Prepare to fight. Olha onde a bomba tá indo e o nosso amiguinho tá seguindo ela. Olha isso, ele tá indo na faca. Oh, well, fuck. O que eu poderia fazer, Zeref? Tem que escondidinha. Guarde a Zeus. 100 dólares a menos pra comprar na próxima. Eles vão vir atrás de você mesmo? Beleza, eu vou chegar pulando ali, se liga. Aí, ó. Valeu!